grande número de metais, uma peça de fé. Se Deus é isso, o que é que é isso? Eu sou presente aqui de Uribe. Para a continuidade do julgamento, que é só o que se faz a possível acessão de Jesus Cristo, para o retorno do conselheiro de Jesus Cristo, que é ser o outro mundo de acessão de Jesus Cristo. Estou retirando esse processo, fazendo essa peça de realidade. Pergunto aos seus conselheiros se vou retirando o processo. Mas é que eu digo, é que é um processo, se eu tenho quase 70, de ter a prefeitura de Cusivares, na defesa completa dos cargos da defesa no que diz respeito à universidade do passado. Por essa razão, eu fico de pé e solicito que o processo seja enviado à defesa para opinar sobre a formação apresentada pela defesa. Pois é, tenho dois processos, estou de acordo com o retirado. Eu tenho dois processos de partilha, um processo de 30 mil, 3.700 mil reais, que não mandam para Santa Luz, a prefeitura. Eu tenho Sou presidente, sou conselheiro, sou procurador, sou secretário e demais presentes, bom dia. É o processo número 2170-2016, para fazer de contas da Polícia Militar. Eu peguei a cargo de um número de gestores que estão aqui devidamente citados no processo, cuja síntese da fiscalização estadual da conta das seguintes falhas. Nas prestações de contas, entrega de documentos em desacordo com a resolução do tribunal, não finalização de processos licitatórios, falhas em dispensas de licitação, uma ausência de avaliação quanto ao cumprimento de decisões pela própria autoridade do Estado, justificativa de dispensa de licitação, falhas em cláusula referente à vigência e à aprovação de contratos. Falhas no contrato número 24/2016, trazendo responsabilidade direta por parte da administração além de preços fixos e irreajustáveis, ausência de objeto contratual, fabricação de pessoas com ausência ou lentidão na própria ação do processo militar, cidades que possuem apenas um policial. Já dado o preenchimento do odômetro por parte das viaturas, abastecimentos no mesmo meio tempo de espaço e tempo, concentração de abastecimentos em dois postos, pagamento de despesas são colegas em desacordo com a lei 4.320, policial responsável por responsável por suprimento de fundo, e o Ministério Público de Contas assinou o
ser circunstanciado pela porta com o julgamento de regularidade começado. Nos diversos órgãos, gestores da Polícia Militar, batalhões de polícia, academia de polícia, as falhas são basicamente atraso na apresentação de prestação de contas e também a ausência de documentos. Assim, na academia de polícia, Ministério Público de Contas propõe regularidade começada de aplicação de multa, batalhão de perigo, Ministério Público de Contas propõe julgamento de regularidade começada de aplicação de multa, batalhões são remunerados, o Ministério Público de Contas propõe julgamento de irregularidade, por isso propõe a regularidade começada de aplicação de multa, batalhão de campanha de regularidade começada de aplicação de multa, batalhão de corrente. Regularidade com restante de aplicação de multa, batalhão vitoriano, regularidade com restante de aplicação de multa. Outro batalhão vitoriano, também regularidade com restante de aplicação de multa, batalhão de Eiras, regularidade com restante de aplicação de multa, batalhão de Padre Limpa, julgamento de regularidade, batalhão de Pix, regularidade com restante de aplicação de multa, batalhão de Luiz Correia, regularidade com restante de aplicação de multa, batalhão de Padre Limpa, regularidade com restante de aplicação de multa, que sugere aí o presidente da CPM e gestor de contratos também a aplicação de multa. E esse é o relatório, senhor presidente. Eu posso dizer que você nesse próprio processo em discussão. Em discussão, matéria, comparação. Matéria, de causa Augusto, forma de espetáculo. Muito bom dia a todos que vieram para fazer a sua presença. Extremamente difícil, que é a gestão da Polícia Militar. E, primeiro, é muito importante vir, porque todo caso que eu assino, eu só aceito se eu tiver as condições de prestar conta para o primeiro país, dos recursos aqui para eles. Por isso, eu venho pessoalmente aqui desde a primeira gestão da Polícia Militar, aqui olhar para as nossas listas. E dizer foi que nós gastamos, como nós gastamos e por que gastamos muitas vezes de forma a ser questionada. Mas, assim, a gestão da Polícia Militar é eliminada das clientes no Rio de Janeiro. Reconhecidamente, sobretudo, o nosso sistema de controle pela Controladoria do Estado. Mas a gestão do que se respeita a contratos hoje, os contratos são praticamente todos os direitos que eles são capazes de ter uma situação. Nessa fonte de 2016, eu tenho quatro itens aqui que tem importância no trabalho. Esse foi esse aqui, foi o que mais pesou no relatório. Primeiro, quando eu assumi o comando da Polícia Militar, nós fomos fazer um concurso interno para soldados e militares. Nós começamos a fazer o editário. E o parecer da programadoria era que a gente contratasse por dispensa com a UESC. E o processo era muito demorado. E o preço era chocado. 122 faculdades. E a Fundação Mandacaru tocou 35 mil com essa inscrição dos alunos. E a Fundação Mandacaru fez uma inscrição dos trabalhadores. E a gente instalou o setor de anos anteriores na própria Polícia Militar. E eu decidi, naquela época, contratar a Fundação Mandacaru como serpente transferida dentro da normalidade. O processo administrativo foi feito de forma muito transparente. Os alunos foram aprovados, eles apresentaram as relações, fizeram o curso, saíram caros. Então, assim, nós não foi um descumprimento dos pareceres da Procuradoria com a Procuradoria nesse momento. Houve uma demora na Procuradoria e nós encaminhamos por duas vias.
e decidimos então que a profissão de gente é extremamente saudável. Em 25 anos de saudável, a lei abriu a possibilidade de ser educado, uma questão muito grande, mas não é uma questão maior. Mas não é um prazer geral. Foi 35 mil reais pago com os 20 reais de inscrição que eles fizeram a inscrição. Prestaram conta, inclusive, de reais a mais. Isso aqui é muito importante. Outro ponto que respeita ao atraso do envio do documento. Eu vi aqui que houve uma, de certa forma, para essa desculpa, houve uma hesitação desse técnico da casa, porque eles pediram a finalização do documento, como junto com os pais ainda com a documentação toda digitalizada no nosso documento. Então, eles vão trabalhar dentro da Polícia Militar, para nos ajudar nessa nova fase, para ter que ir em todos os processos. Administrativo, o que eu fizer, deve ter que ser visto digitalizado. Mas não vai estar em mídia todos os processos que estão terminados e não abrir. Eles mandaram pedir novamente. Houve essa demora, mas todos os processos foram mandados para cá. Foram analisados, inclusive gerou essa quantidade de ressalvas. Mas essas pessoas são recuperadas. Eu vi que houve, sim, conversa. A gente já estou muito comunicado, só direto com o sistema de controle. Eu também, mas eu estou também interferindo imediatamente, porque eu colocava mais de graça na parte dos processos, porque nós não podemos atrasar um dia sequer. Mas percebi que houve essa invocação do seu teste mesmo. Mas não posso aqui, porque eu tenho muita gratidão aqui a esses oficiais que fazem o teste aqui, que estão com a polícia comigo. Sabe, o diretor administrativo, os comandantes de unidade. Depois que eu recebi um desculpa e eles me chamaram. Não se repita isso, porque quando as técnicas do nosso professor, na literatura da nossa comunicação, devem estar na expressão. Como está? Sempre. Mas eu vejo essa questão de ser digitalizado ou não. Sabe, outra coisa que me chamou de minha atenção aqui, quando foi notificado pelo tribunal, com a ressalva, posso ter acredito que por um sistema. Mas eles constataram que algumas cartas teriam só apenas um professor militar. Mas isso não é verdade. Nós justificamos se mandamos a quantidade de policiais que tem investido no município. Isso é suficiente. Posso dizer, sim, com um receio, né? Que o número de policiais que nós temos, na maioria dos municípios, é suficiente para fazer a segurança do município, mas não é algo que cabe ao gestor, mas você sabe da forma que seja. Mas ele era entrecado de 27 municípios, sabe, com um policial apenas, nós colocamos o número exato. É porque muitas vezes o policial, com certeza, é lotado no batalhão de polícia, passa ali no município ao lado, que a sede é o batalhão, que é o povo de pessoal é o batalhão. Certo? E aí vai ser um trocinho na igreja. Mas a gente está todo de boa, que é lá do polícia. Mas a locação dele é na primeira companhia do quarto batalhão, com sede em polícia. Uma pessoa de imagem que eu conheci, muitas vezes, isso é de muito tempo atrás, nós estamos verificando, para que a educação seja nas companhias, que eu tenho nos povos maiores, nem na educação de serviço, não. E cada vez o comandante tem o controle, tem o contato, sabe? A gente foi verificando também, foi encontrado em 27 municípios para apenas um policial de serviço. Então, um questionamento de grupo de população na cidade de Massapê, que vocês estão entendendo. Em relação à população, nós estamos com 6 mil habitantes e 3 policiais, e com 650 com 4 e o dobro de policiais, e esse funcionamento. E eu posso dizer assim, bem tranquilo, que essa é uma realidade que tem que ser da segurança. Porque a Conceição está lá na divisa com o Pernambuco, é uma entrada de arma e de droga, como é que o povo está distante, como é que o povo está na TV, mas é perigo. O número de apreensão de drogas, desses últimos anos, principalmente. E nós geralmente reforçamos os rebanhos que fazem divisa com o estado do Ceará, com o estado do Pernambuco, com o estado da Bahia, no máximo que a gente pode. O Massapê é uma live no reporte, em breve, a companhia da Costa da Prefeitura, que se quer conhecer, não sei se vai mais geral. Por isso, às vezes a gente coloca uma efetiva mais nas cidades que têm uma população menor. Então, eu queria fazer essa investigativa. E por último, eu queria justificar. Ah, eu sinto que parece injustificável, essa coisa vai justificar aqui, seu procurador, nas contas de 2015, eu justifiquei a frase entender, certo? E eu sinto que isso é bem transparente, para que não haja dúvida
sobre esses homens que tinham comandado o mundo de hoje, que eles se preparam para o mundo normal. Nós temos uma dor muito grande na polícia. Eu posso dizer como comandante, posso dizer muito bem hoje, temos toda essa discussão, inclusive, que é a insuficiência de recursos para gerir a segurança pública. Esse Estado aqui, o Estado do Bahia, principalmente, nós temos uma situação de despesa com a segurança um número muito inferior, inclusive ao que traz que os Estados têm resultado muito melhor do que se tem em outros Estados. Um dos melhores indicadores de violência do país, certo? Mas é graças a Deus ao trabalho da polícia militar. E graças ao que fazemos no nosso dia a dia. Mas, por exemplo, o que eu vou justificar agora, eu vi aqui, nós temos uma frota sucateadíssima, que o comando das unidades sabe disso, enviado disso, na Assembleia, inclusive, com o próprio senhor governador, nós temos uma frota sucateada. 1.292 dois carros de moto em todo o estado do Pará. O criminal comprou a operação de 43 carros de moto. A operação de moto é tanto para o estacionamento do prédio, mas nós empurramos o carro e tentamos fazer a operação. Existe um criminal, pedi aqui ao irmão aqui, o nome do senhor Leonardo, como presidente, me doar aqui alguns viaturas, me doou 3 ou 4 viaturas, a Receita Federal me doou 14 carros. Nós precisamos mandar um carro de interior para a população. E muitas vezes, esse carro não tem uma bomba registrada inicial, porque ele não iniciou na polícia militar. Nós continuamos a partir. Fora esse problema, nós temos um outro grave problema, o que se disponibiliza para a polícia militar a manifestar é insuficiente. Eu assumi o comando da polícia, era 320 mil a partir de lado do posto, mas. Automatizando tudo com a administração pública, colocando aqueles cartões, registrando toda a frota. Todos esses batalhões que tem aqui, tem um chão de transporte, tem alguém que vai fazer a cura todo dia, senão não vai. Isso é um problema. Alguém que está aqui sendo motorista, já trocou o óleo, que tinha trocado o óleo, vai ficar aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Mas o que é certo é que o que o Estado disponibiliza para a resistência é possível. Tantos meses do meu comando, não faltou combustível. E aí é que a gente disse para vocês, abasteceram muito em dois postos de interesse. Porque lá nós temos a facilidade de abastecer fiado com o carro. Mas aqui, ó, qual é o pastel que tem que ter que vai vir ligado a ele, que é o chefe da frota de Teresina. Nós quase 5 pessoas para lidar só com esse papel e de papel. De fiscalizar e de liberar os pastéis. De pagar no Bahia, mas por meio da vez. E quando falta combustível, ele bota os avançados dele lá no posto para abastecer. Só uma pessoa faz isso. É nota. Do dia 25 ao dia 30, geralmente. Lembra onde vai faltar. Mas essa do posto eu vi aqui, ó, teve combustível. Faltou combustível na polícia. Mas ele foi um dos nossos, porque eu não entendi que está a polícia. Como é que é o livro de 190 que diz assim, olha, o livro do dia 1º que não tem combustível. Essa dor tem um pouco de polícia. Posso dizer que a organização é assim que você fica, com a vontade de fazer e a impossibilidade de compreender. Mas nós fazemos o que podemos fazer, o máximo que podemos fazer. Se não me engano, como vocês me deram muitas vezes, são poucos que tornam, porque a cidade é a base deles, o tempo todo, o governador, o prefeito, a liderança comunitária, a morte do senhor do Brasil, como o governo permitiu, quando o senhor recebeu de preso, e a revolução, todo mundo. Então, assim, quando eu vi essa questão da gente de vocês, né? Sobre onde está com isso? Está com parceria. Mas não há desvio na polícia militar. Nós temos um cartão de dinheiro e uma frota de mais de 1.200. Não existe cartão de dinheiro para abastecer vários carros ou para que quer que seja. E um cartão, porque muitas vezes nós recebemos, por exemplo, um cavalinho caiu aqui, a pessoa não faz cartão, tem que abastecer a viatura, mas eu não vou levar um peso. Certo? O outro estado, a gente buscava, eles passaram no cartão de dinheiro. Controlado, ele assim, nós recebemos, assim, entregando para nós, todos aqui, para o nosso tempo. Pedi para que ele viesse aqui, para ele assistir, para ver se ele melhora no dia a dia, ainda mais esse controle. Mas se tem um órgão que tem controle, e é reconhecido que ele serve dessa forma, como se ele fosse militar, para controlar ele. Se existe um órgão que tem o controle dos seus carros, dos seus abastecimentos, principalmente, na forma própria do seu militar.
mas muitas vezes dependemos da parte federal que o Conselho Federal tem muito tempo para fazer uma reunião, muitas vezes no interior, muitas vezes nós convidamos para ajudar as prefeituras, por exemplo, na reunião da área, cota de abastecimento, para completar as necessidades, para ver que só 800 reais em carta, daí no final do mês a carta de valor, e agora precisa ter direito para a polícia de São Paulo. E isso, eu até um sonho ainda que eu ainda estou muito em que ver, ainda estabelecido, mais coberturas adequadas e com o abastecimento do papel. O que precisa rodar, por isso que eu tenho que ter disponibilidade para rodar para o público muito mais. Hoje, o abastecimento da Polícia Militar está 1.292 carros, mais de 1.000 de respondentes. Não é muito. E esses carros, cada temperatura torna uma vez 3, 4 vezes ao dia. Mas para que nos encontros, está bem como rodar muito, porque eu mas, se tirando esses quatro pontos aqui, se eu vejo esses limites, porque a frente da polícia, ela é maquiada na cara da conta do policial, a operação que é maquiada na cara da conta do policial, os contratos passam quase todos pela Secretaria de Administração, certo? Eu vim aqui para a questão do tribunal, né, com a carreira dos policiais, mas aí quando a gente tem isso, a gente tem que mais promover as classes, principalmente, que nós fomos soldados em 25 anos, de soldado de 10, 10 anos, em 15 anos, esse campo. Graças a Deus, o governador mandou para essa empresa, nós conseguimos aprovar lá com a área dele. Mas neste ano, por exemplo, nós estamos com as promoções suspensas com o impacto financeiro de 60 mil. Cada uma rua tem que usar a nossa pública, porque a nossa promoção não pode, porque não tem dinheiro para pagar as promoções. As promoções que foram feito no ano passado, para hoje, não tem nada de certo. Os policiais, e os lados, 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 mandam importar, e faz o que a gente pode. O jeito que eu não posso, o comandante de trás também não pode. Só não tem isso também. E eu ainda tinha, graças a Deus, pelo caminho de construir muitas condições de lutar com o doutor todos os dias para devolver lá as condições da nossa volta. Então, assim, mais 10 anos, eu vou finalizar aqui dizendo assim que a Polícia Militar é uma peça de serviço de alta, mas de alta, alta mesmo, na verdade. Só que isso está todos os dias. Porque nós fazemos a morrer esse serviço. A organização foi 21 policiais mortos em combate, assassinados, tomando tiro, defendendo a vida de quem não merece. Certo? Mas muitas vezes é dessa forma que nós fazemos a combate. Ou aqui no país, que é no Brasil. Nós temos bem maior necessidade de ter. Para a segurança pública, para nós conseguirmos trabalhar de forma mais tranquila e passar o tempo, certo? Ainda mais, de forma ainda mais transparente. Eu gostaria finalizar aqui dizendo que os trabalhos aqui, eu estou fazendo aqui desde o PF, eu não tenho os comandantes aqui do interior, certo? Que eu sei da dedicação deles aqui, do diretor também administrativo, que não é uma unidade tão bonita. A gente vê fardo, mas não é uma sorte que tem advogados, tem contadores, tem economistas. Certo? Tem pessoas que são capazes mesmo de fazer essa organização ainda melhor. Eu falo muitas vezes mesmo. Mas, para mim mesmo, o que é importante é dizer que eu não tenho muito fluxo de recursos, de mentalidade. Eu tenho que estar com o papel. Aqui, além de informar que funciona bem, que eles conseguem mandar, mas eu tenho mais do que a gente. Mas, o que eu falo? Não tem como eu tenho muito fluxo. Mas, para mim, esse reparo, né? Que a gente vai fazer aqui no fazendo eu vou dizer que só pedindo aqui para não lutar mais. Eu estou mandando isso aqui, né? Que eu tenho que fazer uma coisa que eu de acordo, sabe? Lá na polícia, eu sou o nem com a gente, mas só uma gratificação. Isso é uma coisa que eu estou mandando a polícia. Hoje, eu não subi em 700 reais. Eu tive um técnico em qualquer curso, em qualquer lugar. Um pouco de ensino médio. Em vários locais, eu saio do comandante da polícia que não dorme um dia no ano. Eu não dormi no deputado federal durante 3 anos e 3 meses, uma noite completa. É só uma pessoa. Eu não tenho trabalho na porta. Aí, assim, a gente vem aqui, a gente tem esse. Eu, particularmente, trabalho muito com essa coisa, com esse dinheiro também. Aí, o que acontece é a compreensão aqui de vossos sócios. E a certeza da compreensão. Thank you.
Terra, como a palavra relatou o país, seu presidente, seu procurador. Eles comandantes da polícia militar, os comandantes auxiliares. Essa semana, houve uma vez, semana passada, quase para a bombardeia da verdade mesmo, de alguns comandantes de batalhão, preocupados especialmente com a multa. Porque o especial multa que estão implicando no modelo de 6 mil por FIIs, na fiscal, eu tenho que acessar quanto é que custa um FIIs, mas eu tenho quase 4 mil. 6 vezes 4 dá 24 mil. Como disse o Dr. Márcio, realmente o ordenado foi uma objetiva, que eu tive o caso foi de tanto, salvo para vir da multa. Mas eu fui verificar quando era verificado o batalhão. Esse, por exemplo, gerenciava o batalhão de Luiz Correia, R$3.600 por mês. R$3.600 por mês. Né? Como já está conhecendo o comandante, não dá nem com combustível lá, com certeza absoluta. Ele teria 10 mil, mas está dividido por dois batalhões, que é 5 para lá e 5 para duas companhias, né? Exatamente, duas companhias. Então, realmente, os recursos da polícia são recursos limitadíssimos, né? Não só na o Estado como um todo, né? Tudo que lugar também os nossos são limitados, mas assim, da polícia eu diria limitadíssimos, né? E, como se não bastasse essa limitação, ainda tem a exigência que, tem a exigência do tribunal, a exigência para outros órgãos, mas a exigência da polícia é de maior. É como na saúde, né? Eu sempre disse, são dois órgãos que não com vidas diretamente, né? A saúde para salvar vidas, com a utilização da medicina, né? E a polícia militar também para salvar vidas, né? Para evitar que possa a perda de vida de pessoas, né? A nossa segurança, e como reconhecido pelo comandante, né? Com muitas dificuldades, mas de fato aqui no processo. Eu tive a oportunidade de relatar outras contas também na Polícia Militar. Né? Interessante notar que tem uma qualidade melhor do que a dos demais órgãos de sabores, a da Polícia Militar. E eu atribuo isso aqui. A da Polícia Militar tem uma carteira, tem uma hierarquia. Então, os responsáveis pelo diversos setores estão sujeitos as determinações dos seus superiores e as penalidades que na servidor civil não tem. Eu digo isso há não sei quanto tempo, eu sou servidor civil. Tenho muita orgulho de ser servidor civil, não tenho problema nenhum com isso, mas eu vejo que no nosso meio. Não existe consequência para o descumprimento das obrigações. Não existe. A punição de um servidor civil era praticamente impossível de alcançar. Impossível de alcançar. A exclusão do serviço, então, com essa eu posso dizer que é impossível. Qualquer punição é quase impossível, mas a punição de demissão com essa é impossível mesmo, porque a ideia racial do servidor civil é muito. Processo de defesa e uma compreensão quase que, vamos dizer assim, generalizada, mas é porque virou um lugar comum achar que no serviço civil é permitido até não trabalhar. É permitido até não trabalhar, infelizmente, a realidade é essa. É permitido não cobrar conta, é permitido não traduzir, mas assim, de volta todo dia. E parece que sair de casa é para só viver os ambientes lá no trabalho. E ainda na Polícia Militar isso não ocorre. Eu sei que isso não ocorre na Polícia Militar. Só no tempo militar. Porque se esteja o comandante do batalhão, mas se aplicou a casa dele para se ver na cadeia, ele deve ser uma coisa desejada na cadeia, pelo amor de Deus. E não no nosso
mas estou dizendo que a violência realmente é que tem uma hierarquia. O soldado se reporta ao carro, que se reporta ao sargento, que se reporta aos sargentos mais antigos, que se reporta ao carro, ao tenente, ao capitão, ao major, ao tenente coronel, por aí vai. Essa é uma hierarquia que todo mundo segue sem. Mas esse funcionamento foi educado para isso, né, da própria rotina, da formação do próprio militar. E eu acho essa formação muito bacana. Você vê que, em certa medida, funciona. E das pontas é que a gente vê, o comandante dizer assim: olha, o recurso é dos combustíveis, eu posso lhe assegurar uma coisa, pode ter esse abastecimento aí fora do. Cartão, um outro posto, mas eu posso assegurar uma coisa: é impossível esse combustível ter sido usado num carro particular para uma atividade particular. O combustível que está aí, a quantidade de litros que foi utilizada, ela foi utilizada nos carros da polícia para fazer segurança. Então, isso me dá uma segurança de compreender certas ocorrências, especialmente as atrasas, que foi bem explicado, que as coisas falam sobre os atrasos. Como a mãe, por exemplo, nos prometeu aqui comigo, eu falei, a minha prestação de contas, eu tenho todo mês, então eu não podia ser, e a polícia fica com o órgão central da segurança, fica de fazer não sei se é a centralização, que houve realmente um problema, todos os batalhões, mesmo aqueles maiores que tem lá. Estou tudo devidamente explicado, vou descontar das multas, vou descontar a aplicação das multas e sempre fiz a recomendação para o acumulamento, né? O importante é o acumulamento do controle interno, cada vez mais controle, com mais controle. O controle e o excesso no campo é demais. Por essa razão, estou presente, eu voto. O julgamento regular das contas salvas, as contas da Prefeitura. Polícia do Tente PM, Prefeitura Municipal, Polícia Militar do PRE, Unidade Gestora 26.101, Prefeitura Estatal da Augusto Gomes de Souza, Regularidade com as salvas, Academia de Polícia, Gestão Militar de Figueira de Belo Lima. Regularidade com ressalvas, batalhão de Piripiri, Unidade de 26, 110, Elisvaldo e outro. Regularidade, batalhão de São Emanuel, 26.109. Regularidade com ressalvas do Rio e Jorge Pereira dos Santos Neto. Regularidade com ressalvas, batalhão de Campo Maior, Evaldo Alves Silva. Regularidade com ressalvas, batalhão de Corrente, Marcos Antônio, Norte dos Santos. Regularidade com ressalvas do Batalhão de Floriano, Lisandro, Norte da Silva. Regularidade com ressalvas do Gestão, segunda gestão, tem Rubens Ferreira. Segunda gestão, Floriano, Rubens Ferreira Lopes. Regularidade com ressalvas do Batalhão de Oeiras, Rubens Ferreira Lopes, primeira gestão, segunda gestão, Batalhão de Batalhão de Oeiras. Regularidade, Batalhão de Parnaíba, Adriano de Turinho de Lucena. Regularidade com ressalvas do Batalhão de Pico, Roberto Wagner, Cabeça de Torres. Regularidade com ressalvas, segunda versão do Batalhão de Pico, São Paulo, Fiano Lima. Regularidade com ressalvas do Batalhão de Luiz Correia, Antônio Pacífico de Castro Neto. Regularidade com ressalvas do Batalhão de Paulistana, Samuel Felipe Oliveira. Inscrição de recuperação para o Antônio Pacífico de Castro Neto. PM para que aprimore o controle interno. Especialmente no que se refere à gestão da manutenção da frota de veículos e dos abastecimentos de cartões. Os números estão sobre os centros e o voto pela regularidade com ressalvas de todas as unidades, sem a aplicação. Quando eu volto. Vamos lá. Essa é uma notícia aprovada por unanimidade de voto do relator, incluindo o